بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نيابة عن الاتحاد السعودي لكرة القدم ونيابة عن الأستاذ قصي الفوالة رئيس مجلس الإدارة وجميع أعضاء مجلس إدارة الاتحاد السعودي لكرة القدم نرحب بالسيد يوسف مدرب نادي الهلال السعودي في محاضرة فنية قدمها اليوم لنا للمدربين السعوديين، وبإذن الله تعالى تكون وقت مفيد ووقت ممتع. ستكون المحاضرة مدة تقريبا ساعة ساعة وربع، وبعد ذلك ستتاح الفرصة للجميع بالأسئلة الفنية الموجهة للمدرب. نأمل من الجميع أن تكون الأسئلة في محور محاضرة اليوم أو في أي شيء فني يخص الجانب التدريبي فقط. نأمل من الجميع الابتعاد عن الأسئلة الخصوصية التي تخص مباريات أو مواقف لعب سابقة من خلال المباريات السابقة. نتكلم فقط عن الجوانب الفنية التي تقدم المدرب السعودي. دكتور يحيى الشريف العيابي مدير التعليم في الاتحاد السعودي لكرة القدم في اللجنة الفنية، تفضل دكتور. شكرا ابو فهد ساقيك السلطان، شكرا على التقديم، ونرحب بالمشاهدين ونتمنى ان نبني هذه المحاضره فيما يفيدنا في مجال عملنا في المستقبل. نرحب بالمدرب القدير، خبره طويله في مجال التدريب، 28 سنة في التدريب، حقق العديد من الإنجازات على المستوى الأوروبي وأيضا على مستوى الأندية في البرتغال. مع بنفيكا عمل 6 سنوات، خلال هذه السنوات حقق 11 بطولة، وصل للنهائي كأس الاتحاد الأوروبي مرتين. حقيقة يعني خبرة كبيرة حنستفيد منها اليوم بشكل كبير. كان ضمن أفضل 10 مدربين في العالم، وأيضا من إنجازاته أن حقق أفضل رابع مدرب على مستوى العالم. حتى لا أطيل عليكم أترك الوقت للمدرب حتى نستفيد منه، لكن أحب أن أؤكد على ما ذكره الأستاذ تركي المدير الفني المدير التنفيذي للجنة الفنية، بأنه المحاضرة هذه في الجوانب الفنية، ويجب بعد نهاية محاضرة المدرب بأن نلتزم بهذا الجانب، تكون الأسئلة فقط في الجوانب الفنية. ويعذرنا الجميع إذا كان هناك سؤال خارج عن الجوانب الفنية فلن يؤخذ هذا السؤال، وننتقل للسؤال اللي بعده. تفضل. شكرا دكتور يحيى، أترككم الآن مع محاضرة السيد يوسف. Bom, em primeiro lugar, na língua portuguesa, boa tarde a todos. Salam aleikum. Eu e a minha equipa técnica hoje estamos aqui na tentativa de podermos ajudar ao desenvolvimento do conhecimento das técnicas e das táticas e tudo aquilo que incorpora o treinador. Estou a falar, penso eu, para futuros treinadores. Aquilo que nós hoje vamos apresentar aqui são algumas situações daquilo que nós pensamos que o treinador tem que ter conhecimento, e o título da nossa apresentação é a influência que o treinador tem que ter numa equipa. Nós tentámos, para além de podermos vos ajudar naquilo que é as ideias do treinador,
não só em termos de conversação, tentarmos para que as coisas possam ser mais fáceis e para que vocês possam compreender. Estarei em PowerPoint, de forma que vocês possam entender muito mais. Aquilo que nós pensamos dentro de... Vocês estão a ver que está projetado em árabe. Não sei o que lá diz, mas tenho aqui e que percebo perfeitamente. A influência do treinador no treino, o treinador principal, fator do treinador, tem que ser um criador. O treinador é como um jogador de futebol. É um criador. Cria os seus treinos, pensa nos seus treinos, independentemente de acompanhar sempre o que é, todas as qualidades do treino. Esta é que faz a diferença dos treinadores. E por isso nós identificamos como treinador um criador. Aqui no vosso painel estão cinco questões importantíssimas para um treinador. A primeira, o que quer dizer isto? A filosofia do clube. Ou seja, um treinador quando chega ao clube, vou dar aqui um exemplo como eu cheguei aqui ao Al Hilal. E qual é a filosofia do clube? O que este clube tem como história? O que este clube quer ganhar? Quer ganhar o campeonato da Arábia Saudita, quer ganhar as Champions da Ásia, quer ganhar tudo. E portanto, se quer ganhar tudo, é aquilo quando nós chegamos a um clube, temos de saber qual é as pretensões dos dirigentes em relação ao treinador. E a partir daqui, nós vamos a trabalhar para que haja uma ideia de equipa, não é? E uma ideia de equipa passa, como é óbvio, pelo aquilo que nós, equipa técnica, desenvolvemos nas equipas onde temos a trabalhar. A ideia é nossa, os executores são os jogadores. Nós criamos uma ideia de equipa, e a ideia de equipa tem como objetivo os métodos de treino, os objetivos do treino e a ciência do treino. O que é isto, a ciência do treino? Hã? A ciência do treino é as novas tecnologias que hoje ajudam muito os treinadores a perceber como é que as suas equipas podem ser desenvolvidas mais em termos físicos, como é óbvio, técnicos ou táticos. Porque os métodos do treino é aquela forma que vocês treinam os vossos métodos técnico-táticos em função de vocês poderem ter a vossa ideia para a vossa equipa. Portanto, estes cinco fatores são importantes vocês terem na vossa organização do próprio treino e na vossa forma como comunicam para os vossos dirigentes. Claro que vocês não vão comunicar para os vossos dirigentes os métodos de treino, não é? Mas o principal fator número um da filosofia do clube, esses vocês têm que perceber logo à partida o que é que os vossos dirigentes entendem de vocês, equipa técnica. Depois nós poderemos começar por aquilo que é o sistema de jogo. O sistema de jogo, eu escolhi aqui um sistema de jogo que é o 4-3-3. Na nossa opinião, é o sistema mais fácil de ensinar. É o sistema mais fácil de anular. E como nós entendemos que este sistema é normalmente o sistema mais fácil, porquê? Porque a maior parte das equipas em todo o mundo, a formação, os jogadores começam logo, normalmente, a jogar nas suas equipas, num 4-3-3. E, portanto, para nós não há o sistema perfeito. Nós não temos um sistema perfeito.
Nós, cada um tem o seu sistema perfeito. E aqui está, a ideia do treinador é fundamental. E nós, como vocês sabem, têm já visto chegar o Aldo e Lau, nós jogamos em 4-3-3, não é? Mas já que estamos a falar em sistemas, queremos dizer o quê? O futuro do futebol, dos treinadores e dos jogadores, não passa por um sistema. Hoje todos os treinadores e todos os jogadores têm que conhecer mais que um sistema. Mas isto, o sistema, o que é isto do sistema? São números, é um 4-3-3, é um 3-4-3, é um 4-4-2. Isto tem alguma influência, tem alguma importância? Tem, pontapé de saída, o mais importante de tudo. A partir daqui é que desenvolves as tuas ideias e os teus métodos. E as características da tua equipe e as características dos jogadores que tu tens que escolher. Portanto, não olhem para isto como uma coisa fácil, porque não é. Aliás, o treino nada é fácil. O treino, como vocês já tiveram a oportunidade de dizer, o treino tem muito da criatividade do seu próprio treinador. E, portanto, nós abordámos aqui aquilo que é o sistema, porque hoje toda a gente, em todo o mundo, fala em sistemas de jogo, e aqui na Arábia Saudita eu já tenho anotado e sentido os comentadores dos jogos do campeonato árabe. Preocupam-se muito em saber em que sistema joga a equipa A e como é que joga a equipa B. Isso é importante saber, mas isto é o princípio de vocês poderem criar as vossas ideias para a vossa equipa. A partir do sistema, vocês também não só têm que ter as características do treino, mas também têm que ter as características dos jogadores. Não é? E nós, passando a outra ideia, que é isto que eu penso que vocês já ouviram falar, em todo o mundo já se fala, o que é os 5 momentos do modelo de jogo. O futebol tem 5 momentos em todo o mundo, e depois uns sabem desenvolver melhor ou pior. Eu vou falar para vocês perceberem, vocês sabem o que é os 5 momentos. Ataque posicional é um momento de jogo. Contra-golpe é outro momento de jogo. Reorganização defensiva é outro momento de jogo. Organização defensiva é outro momento de jogo. E depois, a estratégia posicional, que é o quê? Que é as bolas paradas. São 5 momentos de jogo. O que é que isto quer dizer? Vocês têm que explicar aos vossos jogadores o que é o ataque posicional. Porquê que há ataque posicional? Qual é os objetivos do ataque posicional? Todas estas questões vocês têm que enquadrar com os vossos jogadores. Claro que isto, o modelo de jogo estabelece, não é, princípios e comportamentos dentro da equipa. Eu não vou agora aqui estar com vocês a desenvolver cada especificidade daquilo que é aquilo que se estabelece com os jogadores em função dos compromissos. Estabelece compromissos de até responsabilidade, não é? Os jogadores têm que ter, com a equipa técnica, compromissos de responsabilidade, mas responsabilidade de quê? O que é mais importante? São os interesses da equipa ou os interesses individuais de cada um? Todos estes requisitos que nós achamos que são importantes, vocês passaram para os vossos jogadores, para que não é só, hoje não é só o técnico e o tático, não é? Hoje o treino é muito mais que o técnico e o tático.
E, portanto, todas essas novas, novos conhecimentos do treino são fundamentais. Há treinadores mais privilegiados que outros. Porquê? Uns porque são mais criativos, outros porque à sua volta têm elementos da sua equipa técnica que o ajudam com mais facilidade a estabelecer todos estes compromissos e estas qualidades. E é assim que uns são diferentes uns dos outros em relação ao que é o conhecimento do treino. Porque para além de todos estes requisitos que nós estamos aqui a falar, o treinador, cada treinador, tem que ter um conhecimento específico de criatividade, sabendo olhar para o jogo. Nem todos olhamos para o jogo da mesma maneira. Não há nenhum treinador do mundo que olhe para o jogo da mesma maneira. Uns veem umas coisas que outros não veem. Nem tenham dúvidas nenhumas em relação a isso, não é? E isto não se aprende nos livros. Vocês podem ler os melhores autores de treino, de livros, de treinadores da Europa, isso não se aprende lá. Esqueçam. Hã? Hoje, o treino tem muita ciência, mas não é uma ciência exata. O mais importante, e volto-vos a dizer, meu treinador, é ser um criador das suas ideias. Ok? Depois nós, como falámos, não é? Também no modelo de jogador, não é só o modelo da equipa. Nós quando estamos a pensar numa equipa, estamos a pensar quem são esses jogadores, qual é o modelo desse jogador. Nós trouxemos aqui o Matić, penso que é um jogador mundialmente conhecido, foi nosso jogador no Benfica. Isto para caracterizar o quê? Amém, estou a falar muito rápido. O modelo de jogador, características individuais e saber potencializar o jogador. Eu quero-vos dar um exemplo, não é? De um jogador que nós, Benfica, o contratámos a uma equipa de pequena dimensão, uma equipa que é o Vitesse da Holanda, que era um segundo striker, second striker, e potencializámos o jogador em função das suas características para uma posição de médio defensivo. Ele hoje, como vocês sabem, ele está no mar. Na nossa opinião, é o melhor médio defensivo do mundo. E para mostrar o quê? Mostrar que os treinadores podem potencializar os jogadores dentro das suas características e formar jogadores ao maior alto nível, desde que depois tu também os sabes que é capacidade para os treinares dentro das tuas ideias. E portanto, o Matić, para além do Matić, nós na nossa carreira temos N jogadores que estão a jogar nas melhores equipas do mundo, que conseguimos potencializar em função do treino e em função também das características de cada um. Mas para terminar, em relação a isto, ao modelo do jogador, o modelo do jogador não é só técnico nem tático. O modelo do jogador obedece a outros requisitos, como a capacidade psicológica dele, como a paixão que ele pode ter pelo treino, a forma profissional que ele é como jogador, porque sem isto tudo, não há modelo de jogador. Pode ser um bom jogador tecnicamente, mas pá, vai passar ao lado da carreira, vai, não vai fazer uma boa carreira. Portanto, estes dados que eu agora também acabei por dizer fazem parte de poder explicar
e traduzir o que é o modelo do jogador. Depois, não é? Vem aquilo que, na minha opinião, um treinador tem que ter para perceber porque é que treina. Nós temos aquilo que nós definimos os nossos 10 mandamentos do treino. Só mostrámos aqui 5, os outros 5 vamos mostrar para o ano. Os outros 5. Hoje até só mostramos 5. Não é? E portanto, uma das componentes fundamentais que nós achamos é a criatividade do treinador, a organização do treino do treinador, saber ao personalizar, não sei como é que eu traduzo isto ao personalizar, saber ao personalizar o treino é que é uma das questões mais importantes hoje no treinador. Pode estar a fazer coisas interessantes, bonitas, em termos de montagem de treino, mas depois aquilo não está a ter rentabilidade nenhuma. E tu tens que perceber que o teu treino são as tuas ideias e estás a rentabilizar o treino para que os teus jogadores façam aquilo que tu achas que é o melhor para a equipa. Depois, aquilo que toda a gente fala, liderança. Liderança. A liderança também não se aprende, não se compra, nasce. Nasce. E é desenvolvida, não tenho dúvida nenhuma, mas nasce. Está dentro do nosso ADN. E depois, é aquilo que é também fundamental, paixão. Ter paixão pelo treino, ter paixão pelo aquilo que tu fazes. São dos 10 que nós falámos hoje aqui só em 5, mas fico já com a responsabilidade no próximo ano trazendo os outros 5. Queria-vos agradecer por este momento. Para além disso, há uma frase que nós, em Portugal, passamos muito para todos, não só os jogadores, mas para todas as palestras onde nós vamos. E quero-vos dizer o quê? Quero dizer-vos que em Portugal, uma, duas, em 28 anos de treinador, dei 2 palestras. 28 anos de treinador, dei 2 palestras, uma numa faculdade e outra no meu clube, porque o meu presidente me pediu. Não dou palestras muitas sobre futebol. Tive 30 anos a queimar as minhas pestanas. O meu conhecimento não o gosto muito do esporte. Estou a fazê-lo hoje aqui porque estou num país diferente do meu. Quero que vocês percebam que esta equipa técnica portuguesa vai à Arábia Saudita para deixar aquilo que nenhum treinador estrangeiro deixou na Arábia Saudita, conhecimento. E por isso eu aceitei este desafio que me fizeram, com todo o agrado, com muita paixão, para estar-vos aqui a tentar introduzir muitas coisas gerais daquilo que nós pensamos que é o treino. E nós terminamos sempre com esta frase. Eu não sei se isto tem, se vai ter tradução em árabe, do significado que nós queremos, que é a prática é o critério da verdade. Meus amigos, a prática é o critério da verdade. Tudo aquilo que nós fazemos é muito mais importante que tudo o que seja conversa, filosofia,
não tem nada a ver uma coisa com a outra. É verdade que o treino também tem uma parte que tem a ver com a reflexão da filosofia daquilo que tu fazes. Mas esta frase, para mim, foi um professor que me ensinou a percebê-la e eu traduzia para o futebol e acredito, eu tenho esquecendo que a prática é que eu teria, na verdade. Portanto, muito obrigado a todos pela vossa atenção e estou a dispor de vocês todas as perguntas que me queiram colocar. Não sei se alguém... Amém? طيب على بعد ما ينزل عند المترجم بس باختصار شديد اولا نشكر المدرب القدير على تواجده وحضوره معنا وتنظيم هذه المحاضره القيمه الناقعه بخبره طويله في مجال التدريب وحقيقه باختصار هو تكلم عن تاثير المدرب على التمارين الدور الذي يلعبه المدرب على الفريق وذكر انه لا بد ان يكون المدرب مبدع لديه في التدريب وخلاق ومبتكر يجب ان ياخذ في الاعتبار فلسفه النادي واهداف النادي ويجب ان يكون قادر على توصيل افكاره للاعبين يجب ان ينظر الى الاهداف ويتعامل مع علم التدريب فعلم التدريب اصبح فيه علوم حديثه يجب ان يتعامل مع هذه العلوم بعد ذلك تطرق الى افكار اللعب طرق اللعب ثم ذكر طرق اللعب 4-3-3 وعرج على انه لا يوجد طريقه لعب تكون هي الافضل لجميع الفرق وايضا ذكر بانه يفضل ان يدرب اللاعبين على جميع قوى اللعب ايضا تطرق لمواصفات الفريق واللاعبين تطرق ايضا لانه يتم تحديد الطرق والاساليب الافضل بالنسبه حسب امكانيات اللاعبين وامكانيات الفرق المنافسه. ثم عرج على الاوقات الخمسه للمباراه التنظيم الدفاعي، اعاده التنظيم الدفاعي، الهجوم المنظم، الهجمات المرتده، الكرات الثابته. ثم بعد ذلك يعني تحدث عن العشر الوصايا و ذكر حقيقه من العشر الوصايا الابداع، التنظيم، التفعيل وركز على نقطة التفعيل اللي هي توصيل الأفكار للاعبين ثم عرج على القيادة وأنه لازم يكون عند المدرب شغف للتدريب ثم ذكر الحكمة اللي هي التطبيق هو مقياس الحقيقة الآن نترك المجال للأسئلة نتمنى أن تكون الأسئلة في صلب الموضوع إذا حد عنده سؤال ممكن يسأل. السلام عليكم ورحمة الله. أول ما أشكر الأخوان على المحاضرة هذه، أشكر الكابتن كوتش فيسوس. السؤال بالنسبة الآن كان المدرب عن التحولات في داخل فترة المباراة الخططية من 4-3-3 إلى 4-4-2 متى يتم تدريب اللاعبين في أي سن معين؟ تدريب اللاعبين على التحولات هذه والتغييرات اللي تكون داخل الملعب في أي عمر معين؟ شكرا لكم. يا
Obrigado, é uma pergunta interessante. Já percebi que deve ser treinador de, portanto, de miúdos de formação. Claro que na formação é difícil colocar aos jovens. Mais com o sistema de jogo. Agora tu podes colocar a variante do teu sistema. Portanto, praticamente o plano A e o plano B. Tu aí podes introduzir nos teus jovens já essa ideia. Mas primeiro, tencionalizar sempre o teu plano A. Qual é a tua ideia de jogo? Porque isto, mudar de sistema ou ter mais com o sistema numa equipa, já naqueles mais crescidos, os jogadores que nós treinamos, já é difícil, quanto mais num jovem. السلام عليكم ومشكورين على الاستضافة الطيبة. تحدثنا كل شباب إذا في مستوى مثلا في فريق معين أو كان قال ودي أو في العمرية اللي يشرف عليها مقدم نفسك يعني أحمد المصري الغامدي لاعب سابق نادي النصر والآن في خطط تدريبية في السي إن شاء الله. السؤال الآن لو نلاحظ في أغلب الفرق الممتازة بعض اللاعبين ما يكون عنده التكنيك العالي اللي يقدر يستمر فيه كلاعب كرة قدم. متى الوقت اللي يقدر فيه المدرب يطوره؟ هل هو في فترة إعداد أو في فترة التوقف؟ وهل يقدر يطوره في حالة الدوري شغال المباريات قاعدة تستمر؟ A evolução dos jogadores, como é óbvio, passa por algum talento do próprio jogador. O treinador ajuda muito os jogadores a criar mais capacidades em função do seu talento. Por muito treinos, se o jogador não tiver algum talento, tu não consegues desenvolver. Porque isto é para todos os jogadores. O talento só consegue ser desenvolvido com trabalho. Podes ter muito talento, mas também não tiveres trabalho com qualidade, o teu talento não é desenvolvido. Como o Lula, que não é
Já que estamos a falar em talento de jogadores, dou-vos um exemplo. Para nós, o melhor jogador do mundo, Ronaldo, é o melhor, para além do talento dele, tem tido bons treinadores e tem uma paixão pelo treino louca. Todos os dias quer ser melhor. Todos os dias procura no seu trabalho desenvolver as suas capacidades que Deus lhe deu. Respondendo à sua pergunta, o trabalho dos treinadores ajudam os jogadores a melhorar. Não tenho dúvidas nenhumas. السلام عليكم. منصور الدهماني بكالوريوس التربية المدنية وعلوم الحركة. حاليا بدورة المختصي الآسيوية. لا أعمل حاليا، لو ما سبهنا. السؤال شريحة اللي تكلم عنها السيد خيسوس عن الأسلوب المتبع، عن المسؤوليات والالتزامات. أتمنى أني أخذ فكرة بسيطة عنها. نعم. أوكي. O compromisso do jogador inserido naquilo que é o modelo de jogo, especificamente, é o que o meu amigo quer saber. É fundamental tu passares aos teus jogadores o que é ter compromisso de equipa. Tu criaste um modelo. Como nós acabámos aqui de falar, um modelo de jogador e um modelo de equipa. E tu tens um modelo tático de jogo, para dar um exemplo mais naquilo que tu queres saber. Mas tu não tiveres um jogador que perceba que tem que ter compromissos com a equipa. O que é isto de compromissos com a equipa? À frente dos interesses técnicos dele, individual, estão os interesses de equipa e não passa só pelos interesses táticos. Trata-se pelo compromisso que ele tem que ter pela ideia da equipa que o seu treinador quer, neste caso. E estes compromissos não só são da ordem de responsabilidade enquadrado no treino. Também é fora do treino. Quando tu tens um jogador que não estabelece, perante o compromisso da equipa, regras de comportamento. E pode ser um jogador tecnicamente muito evoluído.
تكلم عن انه الجوانب الثانيه اللي هي من ناحيه المسؤوليه تقدر تزرعها على انه يطور نفسه في في من ضمن المجموعه. Esse jogador me interessa, o treinador me interessa, o grupo. Penso, tentei responder à tua ideia. Assalamu alaikum. عبد الله الغوايلم من شلوب أكاديمية شلوب نادي. سؤال: كيف تقدر توصل الفكرة أو التكتيك للمجموعة أو اللاعب خصوصا لو كانت جديدة عليهم الفكرة؟ هل هي بالتمارين الصغيرة أو شلون يعني؟ Em primeiro lugar, uma vez que eu faço parte da academia, deixa o grupo. Penso que a questão que tenho, me estás a perguntar, me estás a colocar, daqui a um ano, Shalup já trabalhou connosco e já aprendeu o suficiente para te explicar. Porque o Shalup vai ser treinador. Mas respondendo à tua pergunta, isso visa sempre a qualidade do treinador. Porque a evolução tática do jogo e dos jogadores é formada pelo treinador. E depois uns aprendem melhor ou aprendem pior. Como nós na escola, quando andamos na escola. Uns são melhores alunos, outros são piores alunos. Mas se tiveres um bom professor, يتقبلها بسرعة ولا ما يقدر يتقبلها زي الطلاب في أي مدرسة وأيضا نرجع نقول بروفيسور أو مدرس تنشن بونز الونز تنشن بونز الونز دائما المدرب ممكن يحط اللام على اللعيبة لكن هي قدرة أو إمكانية المدرب في إيصال المعلومة للاعب وبعضها متأخر بعضها متقبلها بسرعة. Okay. How are you? I'm Turki Al-Awad from the Saudi Federation board member. Thank you for being here. It's a pleasure to have someone like you to be part of this. And we remember always Portugal for Cristiano Ronaldo, but now we remember it for you. And that's a good thing. And we are happy to have you. بالنسبة لإخوان المشاركين شكرا لكم على الحضور والحقيقة يعني حضوركم يضيف كثير استفادة من حال المدربين الجامعة لسنوات طويلة عدد من المدربين الرائعين لكن ما عمر استفدت من الاستفادة اللي حقيقة يسوي. شكرا لكم على حضوركم لتركي السلطان الحقيقة على الحضور ونقل عن ورش العمل ونحتاجكم أيضا بالنسبة لجيسوس احنا أيضا نحتاجه في مبادرة تسريع اللعب والاكشوال تايم بلاي نحتاج ايضا اقتراحاته ودعمه في هذا الموضوع نعرف ان الدوري السعودي ما زال في جانب من البطء نتمنى ان يعطينا اقتراحاته ومساعداته في هذا الموضوع. شكرا لكم جميعا واتمنى ان هذه الورشه تكون من الورش الرائعه. اوكي ثانك يو اشكركم شكرا e estou sempre disponível, como disse, a poder melhorar a qualidade do futebol da Arábia Saudita. Foi por isso que me contrataram, foi para ganhar títulos na minha equipa.
mas para melhorar o futebol na Arábia Saudita e sempre que seja possível, eu e a minha equipa técnica vamos estar ao dispor das entidades, neste caso da Federação Saudita de Futebol. مساكم الله بالخير جميعا وشكرا لكم على هذه الفرصة ونشكر المدرب القدير جورج يوسيوس على هذه المحاضرة. عندي سؤال، طبعا أنا علي كمية في المنصب العام على الأكاديمية الأوروبية مدرب وطني، أبغى أستوضح أكثر لموضوع الخصائص الفردية للاعب، هل هي في الجوانب البدنية أو الجوانب الفنية؟ الجزء الثاني، ما هي فلسفته أو رأيه في عملية تدريب اللاعبين في المنافسات المتداخلة مع بعض؟ ما هي فلسفته أو رأيه في تدوير اللاعبين في المنافسات المتواجدة مع بعض؟ زي البطولة العربية، الآسيوية، الدوري، إيش فلسفته فيها في اللاعبين الأساسيين أو البدلاء؟ Sim, o mais importante no jogador, como é óbvio, é a qualidade técnica. Agora, todos os grandes jogadores do mundo, e vamos falar dos melhores, eles são melhores que os outros porque já nasceram com essas qualidades todas. Que a componente técnica, que a componente física e depois, como é óbvio, desenvolvem as suas capacidades táticas. E o jogador que tecnicamente é mais evoluído percebe com muito mais facilidade as questões táticas que o treinador lhe coloca. Agora, responder diretamente à pergunta, é sempre mais importante o jogador ter um talento para a prática do jogo, que ele possa ser fisicamente um atleta, mas se não tiver um pouco de talento para o jogo, nunca vou dar jogador e posso andar lá 24 horas a treinar todos os dias. Ela ao longo dos anos desenvolve-se, mas tens de nascer com um bocadinho de talento, porque senão não consegues fazer os jogadores. A segunda questão das equipas jogarem praticamente 3 em 3 dias. Se o treinador deve fazer um romã da equipa, ou seja, se deve mudar durante esses jogos 2, 3, 4, 5 jogadores em função dos 3 dias que tem tido competição. Foi a pergunta que me colocou, e bem, nós temos essa experiência. Na Europa a gente joga 3 em 3 dias, tu tens campeonato nacional, tens Champions, tens Liga Europa, portanto tu numa semana fazes sempre 3 jogos. E portanto jogas 3 em 3 dias,
الواقع يصير كل ثلاث ايام يعطيك المباراة. E aqui há duas questões fundamentais. Uma é que tens de ter um plantel, não tenhas só 11 jogadores de qualidade. Tens de ter um plantel com mais quantidade e qualidade. A nossa experiência ao longo da Europa foi um tema que fomos traduzindo, principalmente quando tivemos no Benfica 6 anos. Onde alguns treinadores da Europa deram como exemplo a equipa do Benfica em termos de fazer o romano dos jogos 3 em 3 dias, nós normalmente fazíamos. Eu mudava quase sempre 4 ou 5 jogadores. Porque se tu tens outras possibilidades para fazer, deves de o fazer. Se não tens muita quantidade para fazer, e os objetivos da competição sejam muito importantes para o clube, cá está a filosofia do clube, aquilo que eu falei no primeiro tema. Se a filosofia do clube é seres campeão nacional e teres que ganhar também a Liga Europa, isso já me foi colocado a mim. No Benfica, nós chegamos ao Benfica, o Benfica em 18 anos tinha ganho uma vez. Títulos, estou a falar em campeonatos nacionais, nós nos 6 anos ganhámos 3. E foi-me colocado, fomos ao meio, estávamos nos quartos de final da Liga Europa. E o presidente me colocou a questão: o mais importante é seres campeão nacional, porque já não somos há muitos anos. Mas queremos chegar à final da Liga Europa. E eu tive que tomar as opções nas duas. Nas duas competições. Porque o que é difícil é tu poderes conquistar duas competições ao mesmo tempo, jogando 3 em 3 dias. Mas também já durante esses mesmos anos, ou seja, no meu primeiro ano, eu não tinha sido campeão ainda em Portugal. E o Benfica não era campeão há 18 anos. Aliás, em 18 anos tinha ganho. Nós tínhamos uns quartos de final da Liga Europa contra o Liverpool. Eu disse, presidente, para si o mais importante é ser campeão nacional e para mim também. Eu vou ter 5 titulares da equipa no jogo com o Liverpool, correndo o risco de ser eliminado nos quartos de final. Mas tomei essa decisão. Não foi boa. Vamos 4-1. Mas tinha que tomar. E fomos campeões. Ou seja, quis resguardar os jogadores para o campeonato nacional. Para ser campeão, e fomos campeões. السلام عليكم. أشكر السيد خورخي
كيسوس. نشكر القائمين على هذه الورشة صراحة. من لا يشكر الله، من لا يشكر الناس لا يشكر الله عز وجل. خلال 28 سنة أقام محاضرتين. أتمنى أن لا تكون الأخيرة، لأن وجود أسماء كبيرة في الكرة السعودية حالياً تعطي إضافة لمستقبل الكرة السعودية في قادم الأيام. الشعور والروح اللي قاعد أتكلم فيها والتلاحم هذا نشعر فيه، نحن نشعر فيه. أتمنى لك التوفيق. Obrigado, já tive a oportunidade de dizer isso. Disse bem, vou repetir, em 28 anos só dei duas palestras sobre futebol em Portugal. Estou a fazer, eu e a minha equipa técnica. Hoje uma palestra num país diferente do meu, porque, como eu disse, nós queremos para além de ser treinador do Al-Hilal, estou a trabalhar num país que quer desenvolver o futebol. E o futebol passa pelo desenvolvimento dele, pelos seus treinadores e pelas qualidades dos jogadores. E nós tivemos, com todo o nosso entusiasmo, aceitámos logo este desafio. Porque eu penso que o futebol saudita teve um bom exemplo agora da seleção sub-19. Foi campeão da Ásia. Mas penso que o futebol saudita, os jogadores têm que começar a crescer nas situações táticas do jogo. Não só os sauditas, mas também os próprios estrangeiros. Isso passa pela qualidade dos treinadores. Nós somos um dos criadores do espetáculo, os jogadores. E um dos princípios que nós sentimos quando chegámos à Arábia Saudita que as equipas, e eu tive a oportunidade de já falar nisso, as equipas faziam muito anti-jogo. Tem que haver formas táticas dos seus treinadores poderem neutralizar as outras equipas que possam ser mais fortes. E não com anti-jogo, porque quem vai ao futebol quer espetáculo. O Estado Saudita investiu em treinadores e jogadores para que haja espetáculo desportivo no jogo. Nós também já ficamos a perceber que o povo saudita adora futebol. Também lamassna e vimos que o povo saudita adora futebol.
Isso é muito importante para todos intervenientes do futebol. E nós, humildemente, estamos a tentar trazer alguma experiência, algum conhecimento para o futebol saudita. أولا رحب عضو مجلس الإدارة سعادة الدكتور فتحي العواد تواجده معنا. نشكر جميع المداخلات اللي صارت اليوم، لكن حقيقة في الآن معنا دارسين من دورة البي ودورة السي وأيضا محاضرين، نبغى نسمع منهم أسئلة فنية تخصصية في المجال حتى نستفيد بأكبر قدر من حضور مدرب قدير بهذا المستوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا نادي الهلال خصوص، شكرا للحاضر الحضور جميعا، شكرا لجلالة الدية خالد برحان المدرب الوطني. سؤالي هو الآن بعد مرور 9 جولات من الدوري السعودي، وش أهم مميزات اللاعب السعودي وأهم سلبياته؟ وش الطرق الحديثة في العلاج سواء إذا كانت سلبيات أو التعزيز إذا كانت إيجابيات؟ وهو شو يتوقع وصول اللاعب السعودي؟ إحنا نطمح كأعضاء لجنة فنية أو منتخبات إن اللاعب السعودي يحترف ويكون على أعلى مستوى. شو النواقص في الإيجابيات؟ Nós caracterizando o jogador saudita, tem coisas muito interessantes que o europeu não tem. Duas que nós achamos muito importantes. Olha para o treinador, para o Cotes, com respeito muito grande. Na Europa já não é assim tanto. E quanto melhor, e quanto mais são os jogadores conhecidos na Europa, mas eles pensam que têm influência nas decisões do treinador. O jogador saudita não é nada disso. Gosta de aprender. Está muito preocupado com aquilo que o treinador diz, pela positiva e pela negativa. Tem umas características técnicas, tem talento. Se podem desenvolver, se podem potencializar, foi aquilo que nós falamos das características dos jogadores. Na minha opinião, os jogadores do Nassar, do Al-Hilal, do Al-Ahli, dessas equipas, que a maior parte tem tido treinadores estrangeiros, não os têm formado tanto taticamente como eu penso que os deveriam formar. Uma das questões que eu noto no jogador saudita é que taticamente não tiveram muitos, não digo bons treinadores, mas não tiveram que lhes ensinasse para que pudesse juntar a qualidade que eles têm de talento
o conhecimento tático do jogo. قليل مقارنة بالإمكانية اللي يملكها اللي أتوقع أنه إن كان حصل عام على تأسيس جيد أو المدربين الأجانب اللي مروا عليه لم يلقنوهم على الجانب ولكن أرى الجانب التكتيكي منخفض مقارنة بالإمكانية اللي يملكها اللاعب من ناحية فردية وكمية. Eu já disse isto aos meus jogadores e vou dizer aqui também na plateia. A evolução do futebol no mundo, cada vez mais, vai ser do plano tático. Como em todas as modalidades coletivas, desportivas, o handball, o basquetebol, o futebol americano, o vôlei, todas estas modalidades coletivas, esses jogadores, quando vão para um jogo, têm mais que um conhecimento tático do jogo. Ou seja, os jogadores, quando vão para esses desafios, todas as equipas têm vários sistemas táticos para que durante o jogo possam trocar, cambiar, mexer. E o futebol vai ser igual. أكثر من طريقة لعب مختلفة تتغير فيها طرق اللعب في نفس اللحظة أو في نفس المباراة في نفس الوقت اللاعب نفسه عارف ثلاث طرق مختلفة يقدر يتحول من واحدة للثانية هنا في العلم كمان أصبح في مساحة كبيرة وصلوا لها اللي هم على المستوى الأعلى. Eu penso que o jogador saudita quando crescer nessa área. وأتوقع أن اللاعب السعودي لما يتطور في المساحة هذه أو في المجال هذا. Vai ser uma potência do futebol asiático. Salam alaikum. Captain Mohamed Al-Mikham, مدرب أكاديمية كرة القدم مهتم بالتحليل. أشكر المدرب على حضوره معنا هنا. السؤال: ما هو رأي المدرب جيسوس لضعف الكرات الأرضية في الكرة السعودية سواء في الحالة الدفاعية أو الحالة الهجومية؟ وإذا كان يتفق معك في هذا الرأي، ما هي الحلول المناسبة لذلك؟ شكرا. Exatamente um dos problemas do jogador saudita. Não tem muito conhecimento defensivo, nem individual nem coletivo. É um dos temas que nós temos tentado trabalhar mais na nossa equipa, portanto, no audiovisual. Mas foi um dos defeitos que eu senti nas equipas sauditas. Mas não tem muito a ver também com os treinadores, a maior parte dos treinadores das equipas sauditas são estrangeiros. E portanto é um dos princípios, aliás, o princípio da tua organização, tu como treinador, aquilo que tu tens de mais te preocupar, daquilo que eu defini aqui, os 5 momentos de jogo,
لها دور كبير في جزء من العمل التنظيمي للمدرب اللي يرى مثلا في الجوانب دو شين تو تنج دويش في سيفا مير تنقص المدربين اورجانيزاسيون اوفنسيف اللي يعمل فيها المدرب لان الخمسه اوقات تاخذ فيها وقتين في الجانب هذا التنظيم الدفاعي Réorganisation offensive. Il y a organisation offensive et il y a réorganisation offensive. Estes dois momentos de jogo, tu tens de desenvolver muito nos teus jogadores. Mas isso passa por ti. Pelo teu conhecimento. Tu vês o futebol saudita. Jogos da televisão, tu vês uma equipa atacar, depois perde a bola, bem? Vês a equipa toda partida, só vês lá atrás quatro jogadores, três jogadores. Isso é a reorganização defensiva. E tu tens que saber trabalhar os teus jogadores de forma que eles percebam estes dois momentos de jogo. Foi aquilo que tu me perguntaste e eu acho muito bem. Ok. Ali Shahrani, del Hassan al-Rukhsasi, Gad Ustad al-Tamra, Ustad al-Ali. سؤال بسيط للإجابة إن شاء الله يصير. فيسوس كيف استطاع أن يجمع بين أربع صفات الحماس وقوة الشخصية؟ الحماس وقوة الشخصية ومحبة اللاعبين له. السؤال الثاني شخصيا هو كيف استطاع ان يجمع بين الصلاه مع الله محبه اللاعبين له وقوه الشخصيه السؤال الثاني بشكل سريع المدرسه الاقرب المدرسه التدريبيه الاقرب الكره السعوديه بوجهه نظره من خلال مشاهده المدربين الكره السعوديه Aqui o meu colega. Abordou aqui naquilo que nós consideramos os 10 mandamentos de um treinador. Um a liderança, certo? O outro, paixão. Ok. E ele pôs aqui um tema interessante. Como é que tu lideras jogadores que alguns dos quais. Porque são jogadores importantes na manobra da equipa. E muitas das vezes não gostam de ouvir alguma opinião do treinador. Que os possa desfavorecer. Tem um ego muito grande, é dizer, só olham até o inimigo. Mas a liderança do treinador, principalmente o mais importante. É quando os teus jogadores acreditam naquilo que tu estás a fazer. E não há ninguém melhor
para julgar a qualidade do treinador, que sejam os jogadores que trabalham com ele. E quando eles sentem que tu sabes, eles aceitam a tua liderança, mesmo não gostando de algumas coisas que tu lhes dizes, mas eles sabem que tu sabes. E queres o bem dele. E queres o bem da equipa. E eles aceitam isto com mais naturalidade. A paixão, o treino, é aquilo que cada um tem. Aqui não há uma medida, eu aqui não sei explicar-vos como é que cada um tem paixão. A minha vida, desde os meus 14 anos, sempre foi o futebol. Fui um antigo jogador, até passar a treinador. Eu tenho uma paixão enorme pela minha profissão. Vivo diariamente para ela. Passo, não digo 24 horas a pensar em futebol, mas passo a maior parte do tempo a pensar em futebol. Hoje já criei um estatuto de conhecimento do treino, como faz que eu não precise estar tantas horas a pensar em futebol. Por isso é que eu digo que o treinador tem que ser um criador. E a paixão vem por aí, são vocês. Quem gosta de andar nisto de paixão, quem tem amor naquilo que faz. Isso é nivelado, pois por cada um não há um nível de paixão. Agora, tu sem paixão nunca vais dar treinador. طيب حقيقة نشكر الجميع على الحضور ونتمنى أن الجميع استفاد من المعلومات القيمة التي قدمت خلال هذه المحاضرة ويتم تطبيقها على واقع أرض الميدان. الآن نطلب من Esqueci-me da última pergunta, foram três perguntas. Qual o tipo, qual é as características, qual é o estilo de escola que possa ser melhor para que os jogadores possam desenvolver? Não foi? Eu sou um pouco tendencioso no que vou dizer. Os melhores treinadores do mundo são portugueses. Está provado no mundo todo. Vejam a Inglaterra quantos treinadores portugueses estão. Quem foi o campeão do campeonato da China? Quem foi o campeão de outros países aqui da Arábia, do mundo árabe e asiático? Não digo o nome, porque um dos quais não se pode dizer. E nós criamos uma escola. Todos os treinadores da Europa nos estão a copiar. Vou falar de um grande treinador que vocês conhecem. Pep Guardiola. Ele é o treinador do City. Em relação à pergunta aqui do nosso amigo, que incorpora no que ele disse.
أضيف جزء من الكلام اللي حقوله يدخل في الكلام اللي كنا نتكلم عن سؤالك. Eles jogam contra o Benfica. E depois teve a oportunidade de dizer que a equipa da Europa melhor defendia. Era o Benfica. Tinha os métodos da organização defensiva que toda a gente podia aprender. Portanto, neste momento, a escola portuguesa demonstra na prática que esta palavra, a prática, é o critério da verdade. كان وقتها أو الحقيقة أو الفعلي اللي شافوه العالم أصبح مقياس بالنسبة له لكي يثبت حقيقة عملنا. إماش لنا براتيك كوم. نوش قدو دومون. نحط هذا الشيء في التطبيق هو أفضل لاعب في العالم. أو مش بعدين زيك أو ميسي. ممكن الناس تقول لي ميسي. سون دويش ما زي خلنا. هم اثنين لكن من ضمن الاثنين هو رونالدو. إن شكولا كي أبرنديو. المدرسة اللي تلقى فيها البرتغيز. Luís Figo ganhou duas bolas de ouro. Um jogador que todos conhecem, Real Madrid, Barcelona. Onde é que ele aprendeu? Escola portuguesa. Neste momento, os treinadores como vocês, da formação das escolas em Portugal, estão todos a ser contratados para o estrangeiro. Para a China, às dezenas deles. Os grandes treinadores da Europa estão a ir buscar assistentes para as suas equipas técnicas portugueses. E sou um pouco tendencioso porque sou português. Mas nós mostramos na prática quando estamos fora de Portugal a treinar as equipas. طبق الشيء هذا وصار مقياس انه يعكس الحقيقه اللي هي اليوم في المدارس البرتغاليه. السيد باسيج اللهم لوزانج اكينا ارابيا السعوديه. تعرف انه هنا على مدى السنين الكثيره الماضيه في السعوديه. تايتيد مونتشتاين دوز برازيلاج. اظن مر على كل واحد هنا مدربين برازيليين. ديغا مونتشتاين دوز برازيلاج. المدرب البرازيلي. كي ترينرز لايروبا. A gente melhor equipa da Europa, diga-me um. Não há. Portanto, a prática é o critério da verdade. Ok, tive um grande prazer, como vos disse, de estar aqui. Estamos agradecidos ao Estado Saudita nos ter dado esta oportunidade de trabalhar aqui convosco. Temos sido tratados com muito carinho. Sentimos muito bem neste momento. Em estar aqui. E por isso, quando nos colocaram este convite para vir aqui,
Nós tínhamos que aceitar porque era a nossa obrigação da forma como temos sido tratados. Para todos vocês, muito obrigado. E até uma próxima. Obrigado. هدايا التذكارية نطلب الأستاذ فكري السلطان ونطلب من عضو مجلس إدارة الاتحاد سعادة الدكتور فكري العواد تفضل تسليم الهدايا. شكرا للسيد جورج مدرب نادي الهلال على هذه المحاضرة القيمة ونتمنى إن شاء الله تعالى دكتور إن شاء الله تعالى تكون عامة الفائدة للجميع وإحنا دائما نحاول في اللجنة الفنية إنه نقدم كل ما يفيد المدرب السعودي جميع أعضاء اللجنة الفنية الدكتور يحيى العيافي في التعليم الكابتن خالد الفرحان الكابتن بندر لحمدي الكابتن عمر بخشوين فهذه هدية تذكارية الآن تقدم من سعادة الدكتور تركي العواد عضو مجلس إدارة الاتحاد السعودي لكرة القدم للسيد جورج جيسوس مدرب نادي الهلال. مساعدي المدرب السيد رودريغو نيغاريدو والسيد جيل أنريكي شكرا للجميع ونتمنى ان شاء الله تعالى ان نلتقي ايضا في محاضره قادمه ونكون ان شاء الله تعالى مستفيدين من هذه المحاضرات صوره جماعيه الجميع من اراد الخروج الى الستيج حياكم الله جميعا وبعد الصوره ان شاء الله لا تنسوا نصلي المغرب وايضا في سناك خفيف برا. Thank you.
Tá aqui dentro da mão.